Gente, que coisa engraçada. Pela primeira vez depois do BBB, eu fui num shopping. Tinha um pouquinho de gente, era no início do dia, então foi muito engraçada a sensação de olhar para tudo. Antes eu olhava para tudo, eu desviava assim para nem querer comprar. E agora ter a sensação tipo, ah, e se eu quisesse comprar, eu poderia. Uma besteira, mas estranho. O nome dela é Facinho e ninguém esquece. Vem da Paraíba, o nome dela é Juliette. Juliette chegou, a campeã chegou. Juliette chegou, liderando a audiência. Foi o Denis que falou: cheguei, cheguei. Deus me protege.